Papai. Oi. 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 Maria Flor, Maria Flor, o que que a Renata fez? O que que a tia Rerê fez? Renata agora. Fez como? Ela fez quarto. Foi só um peidinho, né, Flor? Peidinho. Só um beijinho. A Rafa peida muito? Não. Peidinho naquela minha moral na internet. Coloca no chão, menina. Você tá linda. Faz o X. Faz o X. Os dentinhos. Eu não conheço. Vamos comer. Faz o X, então. Mas é, como que é bonitinho? Não.